Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal WS9, o Wender Silva. Hoje nós vamos ler em Rute, no capítulo 1 e no versículo 19. Acompanhe essa leitura no livro de Rute. Assim, pois, foram-se ambas até que chegaram a Belém. E sucedeu que, entrando elas em Belém, toda a cidade se comoveu por causa delas e diziam: não é esta Noemi? Porém ela dizia: não me chameis Noemi, chamai-me Mara, porque grande amargura me tem dado Todo-Poderoso. Cheia parti, porém vazia o Senhor me fez tornar. Porque, pois me chamarias Noemi? Pois o Senhor testifica contra mim e o Todo-Poderoso me tem afligido tanto. Assim Noemi voltou e com ela Rute, a Moabita, sua nora, que voltava dos campos de Moabe, e chegaram a Belém no princípio da cega da cevada. Aqui nós vemos uma história de Noemi, que muitas vezes quando nós vamos pregar de percas, quando nós vamos pregar de alguém que perdeu tudo, nós pregamos somente sobre Jó. Jó perdeu tudo, Jó perdeu tudo, Jó foi fiel nas suas percas, Jó perdeu isso e perdeu aquilo outro. Mas esquecemos da Noemi, nós esquecemos aqui de Rute. Rute, Noemi, essas mulheres perderam tudo. Mas Noemi, ela teve uma perca muito maior. Ela teve uma perca muito grande. E aí o que que acontece? Quando ela partiu daqui, quando ela saiu da terra dela, ela saiu cheia. Ela levou marido, ela levou filhos, ela levou a riqueza dela. Quando ela partiu da sua terra, quando ela saiu do seu povo, ela saiu cheia. Ela foi para uma outra terra para fazer mais conquistas. Só que nessa outra terra, chegando lá, os filhos dela se casaram. O marido de Noemi morreu. E depois, os dois filhos dela morreu. E nessa consequência, ela perdeu seus bens. Ela perdeu tudo o que tinha. E aí ela resolveu voltar para Moabe. Ela resolveu voltar para a sua terra. E quando ela estava vindo, todo mundo já sabia o que havia acontecido com ela. E quando ela estava entrando nos portões da cidade, as pessoas disseram: olha ali Noemi, Noemi está voltando. Ela disse: não me chama Noemi, chama-me de Mara. Mara significa amarga, amargura. E ela disse: me chama de Mara, porque cheia parti. Eu parti daqui com bens, eu parti daqui com a minha família, mas vazia e amarga eu estou voltando. O Senhor me afligiu, o Senhor tirou de mim tudo que eu tinha. Eu vou ler aqui para você, ó. Cheia parti, porém vazia o Senhor me fez tornar. Por que, pois, me chamarias Noemi? Pois o Senhor testifica contra mim e o Todo-Poderoso me tem afligido tanto. Está vendo, crente? Às vezes nós falamos só de Jó, fidelidade de Jó, mas Noemi também foi muito fiel. Noemi foi uma mulher comparante a Jó. Ela perdeu tudo. Ela perdeu os filhos, perdeu o marido, perdeu os bens que ela tinha. E quando ela voltou, ela disse: o Senhor me tirou tudo isso. E a Bíblia não disse que Noemi se revoltou. A Bíblia não disse que Noemi deixou de seguir ao Senhor e foi seguir outros deuses. Negativo. Ela ficou firme nos caminhos do Senhor. Ela ficou firme na presença de Deus. Talvez, crente, você tem vindo para a igreja e você perdeu muitas coisas depois que entrou na igreja, e você está dizendo: depois que eu vim para a igreja eu perdi tudo, depois que eu vim para a igreja nada me dá certo, depois que eu vim para a igreja as coisas ficou ruim. Que tipo de Deus é esse? Que Deus é esse que eu estou servindo, que não faz nada por mim? Meu querido, você tem que entender
que não foi somente de bênçãos e de alegria que viviam os grandes homens e mulheres da Bíblia. Eles também viveram problemas extraordinariamente cruéis. Pessoas que tinham tudo e quando entrava na obra de Deus, elas perdiam. Elas perdiam todos os seus bens, perdiam tudo o que tinham. E Deus não estava fazendo isso para mostrar, deixa eu ver se ele é fiel a mim, deixa eu ver. Deus sabe de cada ser humano. Deus ele sabe de cada pessoa quem é, porque foi ele que nos construiu. Como é que nós podemos construir alguma coisa e não sabermos como é aquilo que fizemos? Então, Deus, o que está acontecendo com você, você pode estar dizendo, Deus está me experimentando, me testando para ver se eu sou bonzinho, para ver se eu sou fiel, para ver se eu sou isso. Meu amigo, foi ele quem te fez, ele não precisa de experimentar. Ele não precisa, não, deixa eu ver se ele é fiel a mim. Você foi feito pelas mãos de Deus, amigo. O que você está sofrendo nesse momento são consequências que a vida nos traz. Você só precisa levantar a tua cabeça como fez Noemi. Ela voltou para a sua origem e ela disse, é aqui que eu vou vencer novamente. É aqui na minha terra, eu venci aqui uma vez, eu vou vencer novamente. Você precisa, meu amigo, vencer na sua terra. De repente você quer mudar de fé, de repente você quer mudar de estado, você quer mudar de crença para ver se você fica melhor, de repente você quer mudar de igreja para ver se o Deus da igreja fulano de tal é mais forte do que o Deus que você serve na sua igreja. Negativo, meu amigo, Deus ele é Deus em qualquer lugar, em qualquer circunstância. Não é preciso você mudar de local, não é preciso você mudar de lugar, de igreja, de fé, de religião. O que é preciso é você lutar por aquilo que você quer. Você precisa acreditar que você é capaz de ser quem você era financeiramente, espiritualmente. Não sei em que área você está precisando de bênção. Você precisa fazer como Noemi. Perca tudo, mas não perca a fé. Perca marido, perca filhos, perca empresa, perca emprego, perca qualquer coisa, mas não perca a sua fé em Deus, porque a fé é o firme fundamento daquilo que nós não vemos. E quando nós não vemos, mas nós acreditamos que podemos conquistar, aí nós conquistamos. Aí nós temos na palma da nossa mão aquilo que ninguém vê que está, mas nós acreditamos que está aqui. E isto virá ao nosso encontro, virá à nossa vida. Noemi venceu novamente dentro da terra dela. Ou seja, não precisava ela ter saído da sua terra para conquistar mais, porque as suas conquistas estavam dentro da sua terra. Ela teve que retornar para poder vencer. Meu amigo, fica firme na sua fé. Não vai para outras fés, não vai para outras denominações. Não é preciso você mudar de igreja, não é preciso você mudar. Você só precisa mudar de atitude, não de igreja. Você tem que mudar de atitude, não de fé. Aí Deus ele vai vitoriar você aonde quer que você esteja. Deus ele é Deus em qualquer lugar. Esta é a sua palavra de hoje. Eu te vejo aqui amanhã com mais uma palavra de Deus. Um abraço a você.